Pessoal, ó. A capinha que eu fiz aqui, ó. A bainha que eu fiz aqui, ó. Pra canivete. Ó. Olha aqui, ó. Tá aí já no canal. Já vou, já vou mandar aí no canal já, pessoal. Ó. Já quem vai gostando, vai escrevendo no canal. Vai dando like, ó. Pessoal, ficou muito top, ó. Fiz pro meu isqueirinho, mas vocês podem fazer pra, pra canivete, para que vocês quiserem. Pode fazer um. Pra um, pra um, pra um celular, ó. Ficou muito chique, eu andava perdendo demais o isqueiro, agora já não perco mais, ó. fica muito chique. Fala pessoal do canal, pessoal vou ensinar vocês a fazer uma bainha aí, para canivete, vocês podem guardar qualquer coisa que vocês quiserem pessoal, É canivete, isqueiro, eu tô fazendo um pro isqueirinho meu aqui, que eu ando perdendo ele demais, eu vou fazer ele pro isqueirinho. Mas é, é pra canivete também, pessoal. Mesma coisinha, ó. Vocês vão pegar, ó. Unir as duas pontinhas, Tô fazendo duas cores aqui, pessoal. Mas vocês podem fazer de uma só. Ó. Uni as pontinhas aqui, ó. Peguei um metro da verde e um metro da amarela. E peguei mais um metro para ser o miolinho. Ó. Peguei mais um metro para ser o, o miolinho da, da, da trancinha aí fazer. Ó. Vocês vão pegar, ó, fazer a trança normal. Vamos fazer a trança normal. Pessoal, pessoal, uma dica que eu vou dar aí. Hein? Os gominhos que a gente vai fazer aqui, ó, pessoal, tem que ser par. Ó, tem que ser par. Se for ímpar, a, a trança fica meio esquisita. Mas dá para fazer também, se for ímpar. Mas tem que ser par, pessoal. Ó, vocês já vão fazendo aí, já vão aprendendo. Que eu já vou dando as dicas já. Ó. Vocês vão fazer essa trança aqui, ó, pessoal. Já tem aí no canal, tem várias tranças aí, ó. Ó, vocês vão fazer essa trancinha aqui, muito fácil, pessoal. Ó, opa, errado aqui, ó. Tem que vir a verde por cima. Vim com a amarela, não pode Ó, a verdinha Amarela por baixo Ó Ó Aí vocês vão fazendo ela, pessoal Ó Ó Certinho? Agora eu vou fazer o restante aqui senão não demora o vídeo Ó, pessoal que, que eu fiz, ó. Fiz a trancinha, ó. Aí vim medir aqui no isqueiro, ó, pessoal. Ó, a altura do isqueiro, ó. Vim medir, ó, a altura do isqueiro, ó. Deu certinho, ó. Que, que eu fiz, peguei, cortei aqui, cortei a pontinha, queimei, grudou, né. Agora vocês vão contar, ó, quantas deu, quantas essas daqui, ó, pessoal. Vocês contam, ó. uma, duas, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 14, 15, 16, 17, 18. Deu 18, deu par, então tá certo. Ó, vocês medem de novo, ó. Para ver se deu certinho, ó. Eu tô fazendo para isqueiro, pessoal. Mas vocês podem fazer pro que vocês quiserem, aí pode fazer para capinha de celular de, de canivete. Isso aqui é, é, é mais é para canivete, pessoal. Mas eu tô usando para isqueirinho aqui porque eu perdi uns, eu tô usando ele aqui. Pra não perder mais, ó. Aí o aí que, que nós vamos fazer agora, ó? ó? você vai ficar aqui, ó. Vou pegar uma cordinha, ó. Peguei mais uma cordinha, ó, pessoal. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, ó. Vai queimar aqui, ó, a pontinha, ó. Queimou a pontinha, ó, pessoal. Vocês vão afinar a pontinha, ó. Vocês vão afinar a pontinha para poder passar no buraquinho, ó. Ó, vocês vão pegar o primeiro aqui, a primeira voltinha aqui, ó. Ó, primeira voltinha aqui tá difícil de entrar, ó. Vocês dão uma... faz assim, ó. Vem, passa aqui, ó. Ó, pessoal, pra ela não ficar, por exemplo, vocês não ter medo dela vir, ó. Vocês dão um nozinho aqui, ó. Ó, não precisa dar um nó muito forte, não. Ó. Só para ela não passar aqui, ó. O que vocês que vão fazer? Cês vão pegar. Passou na outra voltinha, ó. Passou na outra voltinha aqui, ó. Abre um buraquinho aqui, ó. Ó, passou na outra, ó. Ó, passou, né? Aí, ó, ó. Vocês vão ver a largura que vocês vão querer aí, ó. Ó, eu quero a largura do isqueirinho, ó. Vocês vão vir aqui, ó. Mede mais ou menos aqui, ó. Ó, a largura do isqueiro, ó. Então vai ficar essa largura aqui, ó, pessoal. Ó. O que, que vocês vão vir fazendo? Ó? Agora cada voltinha dessa, ó. Vocês vão entrar, ó. Amarelinha. Vocês vão entrar aqui, ó. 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 Entrou aqui, ó. Deu uma firmadinha. Ó, do outro lado, ó. Ó. Passou, ó. Já deu uma firmadinha, ó. E vai olhando aí a largura que tá a primeira. Ó. Já voltou, ó. Ó. Já pegou a outra aí, ó. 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 Vocês vão, vocês vão vendo a largurinha aí, ó, que vocês querem, ó. E a largura mais ou menos do isqueiro, ó. Já entrou na outra, ó. ó a outra, ó. ó. Ela vai voltar aqui de novo, ó. Ó, já volto na outra. Ó. Ó. Já vai preparando ela, ó. Pra ficar a mesma largurinha, ó. Gente, isso aqui pra um canivetinho também fica muito legal, viu, pessoal? Ó. Fica muito topzinho. Ó. Fez aqui, ó. Do outro lado, ó. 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 Já veio aqui, ó. ó. Agora, o que, que vocês vão fazer aqui, pessoal? Ó, tá vendo que é a largura, ó? E sobrou quatro aqui embaixo, ó. Que o que vocês vão fazer, ó? Vocês vão entrar nessa daqui, ó. Ó. Ó, vocês deixa quatro aqui ó que é a largura o que, que vocês vão fazer ó entrou aqui pessoal agora vocês vão trançar ó por cima de uma por baixo de outra por cima de uma por baixo de outra por cima de uma por baixo de outra ó aí vocês já vão voltar trançando de novo ó pessoal ó já volta por baixo ó volta por baixo ó ó aí vai ser ó por baixo por cima de uma por baixo de outra por cima de uma por baixo de outra ó por cima de uma por baixo de outra ó Cê já puxa para ver como é que tá ó ó vai distorcendo aí pessoal ó vai ficar bem enjeitadinha o que, que vocês vão fazer? Ó? Já vai enfiar aqui de novo, ó, pessoal. Ó. Voltando aqui. Ó. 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 Já pegou a próxima aqui. Ó. Já voltou. Ó. Ó. Tá vendo que ela veio por baixo? Vocês vão passar por cima. Ó. Por cima de uma, por baixo de outra. Por cima de uma, por baixo de outra. Ó. Por cima de uma, por baixo de outra. Ó. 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 Como é que vai ficando, ó. O que você vai fazendo? Você vai apertando ela, ó, pessoal. Ó. Já vai voltar de novo, ó, pessoal. Ó. Por cima, ó. Ela voltou por. Ela foi por cima, volta por baixo, ó. Por cima de uma, por baixo de outra. Ó. Ó. Ela vai ficar todinha trançadinha, pessoal. Por cima de uma, por baixo de outra. Ó. Por cima de uma, por baixo de outra. Ó. ó. Aqui ela ficou todinha trançadinha, ó, pessoal. Ó. O que, que nós vamos fazer aqui agora? Ó, ficou mais uma voltinha aqui sem, ó. Você já vai entrar aqui, ó, pessoal. Ó, entrou aqui, ó. Ó, vai dar uma torcidinha aí, ó. O que vocês vão fazer, ó? Para dar um arrematezinho melhorzinho um pouquinho, porque essa daqui não vai ter jeito de amarrar esse trem. Vocês vão enfiar aqui, ó, na próxima. Ó. Ó. Que ela vai ficar igual, ó. Ó, todas vai ficar igual, ó. Ó, você já volta ela aqui, ó. Ó, desse lado de cá, pessoal, acabou. O que, que vocês vão fazer, ó? Pegou aqui, ó. Cortou aqui, ó. Ó, já vão queimar aqui, ó, pessoal. Pra ela não poder sair mais, ó. Ó, essa outra que nós deu um nozinho aqui, ó, pessoal. O que, que vocês vão fazer, ó? Pra dar um acabementinho melhorzinho um pouquinho Ó Vocês vão pegar Queima ela a pontinha aqui, ó Ó, dá uma amassadinha nela aqui, ó Ó Vocês vão pegar, ó Abre ela um pouquinho aqui, ó Pega uma tesourinha aí, alguma coisa com ponta Ó, e já entra ela aqui, ó Pessoal Ó Ó Já entrou ela aqui, pessoal esse pegou, ó Já vem, ó Já corta Já queima a pontinha, ó Ó Já queimou a pontinha aqui, ó Colou Acabou, pessoal Não sai Ó Um lado dela que tá pronto, ó, pessoal Agora É fazer do outro lado Da mesma forminha, pessoal Ó, da mesma forma Vai pegando as amarelinhas, ó e vai fazendo da mesma forma, ó. Ó, o encaixe aqui, ó. Do isqueirinho, ó. Vocês estão vendo, ó. Vai ser a frente, ó. Que já fizemos aqui a trancinha. E aqui atrás, ó. O canivetinho fica muito top também, pessoal. Agora eu vou fazer essa outro lado aqui. Não vou filmar, não. Porque senão demora demais. Ó, pessoal. Observa aí, ó. Que já virou a. a, a, a bainha, ó. O canivete, eu fiz um com meu isqueirinho, porque eu, eu tava perdendo meu isqueirinho direto. Ó, já fez a bainha, ó. Olha lá, ó. Bainha certinha. Ó, pessoal. O que, que vocês vão fazer agora? Fazer o um nozinho pra prender aqui em cima. Ó, vocês vão dar uma laçadinha aqui, ó. Ó, laçadinha aqui. Vocês vão passar essa daqui por baixo, ó, pessoal. Ó. Essa daqui por baixo, ó. Essa por baixo, ó. Vocês vão pegar passar ela por baixo dessa ponta aqui, ó. Vai voltar aqui, ó. Pegando a mesma. Aqui no meio, ó. ó. Ó, o desenho como é que vai ficar, ó. Deixar bem assim pra vocês verem certinho, ó. Ó. Agora vocês vão arrumando aí, pessoal. Ó. Vai dando uma apertadinha daqui. Aperta dali. para ficar bem justinho pra ficar bonitinho, ó. Ó. Ó, o desenho dele aí, ó. Do botãozinho, ó. O que, que vocês vão fazer, ó? Essa ponta vocês vão vir aqui por trás, ó, ó, passando aqui e vai enfiar aqui, ó, pessoal, ó, no meio dele, ó, ó. A mesma coisa com essa outra, ó. Vocês vão pegar por trás dessa e vai voltar aqui no meio, ó. ó, ó agora vocês vão vir puxando, ó, pessoal, ó. Vão vir puxando que vai virar o um nozinho, ó. Ó, agora puxa daqui, puxa dali, ó, vai puxando que vai dar certo, ó, ó, puxa daqui, ó, vai apertando, a minha vocês vão ver, ó, ó, puxou daqui, ó, ó, puxou daqui, ó, ó, já deu uma apertadinha num aqui, ó. ó. Agora vamos apertar a outra, ó. Eles vão puxando, ó. ó. Essa daqui é aquela ponta ali, ó. Então o que que vocês vão que fazer, ó? Vocês vão ter que voltar nela de novo, ó. Já puxa ela, ó. Agora vocês vão ver onde ela tá aqui, ó. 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 Fez o nozinho, ó, pessoal. Ó. Aqui o nozinho todinho trançadinho também, ó, pessoal. O que, que vocês vão fazer, ó? Vem aqui, ó. Cortou. Ó. Queimou. Ó, pessoal. Queimou a pontinha, ó. Tá pronto nossa bainha, pessoal. Ó. Tá pronto nossa bainha. Muito bonitinho, pessoal. Ó. Vou pôr isqueirinho aqui pra vocês verem, ó. Fiz essa pro isqueirinho, mas vocês podem fazer para canivete. que vocês quiserem aí, pessoal. Ó. Ó. Passo aqui, ó. Ó. Vocês podem fazer porque que vocês quiserem aí, pessoal. Ó. quiser pôr no cinto, pessoal, é só amarrar uma cordinha aqui no cantinho, ó. Outra aqui no cantinho, ó. Veio pra cá, voltou aqui. Já pode pôr ela no cinto. Eu não vou... Fazer isso agora, não, porque senão demora. Esse é o mais simples. Agora o difícil é fazer a capinha aqui, ó. Ó, e ficou muito invocado, hein, pessoal? Quem gostou, dá um like, inscreve no canal. Vou estar ensinando mais coisa aí pra gente, hein, pessoal? Bastante coisa, hein?